Rapaz, matou o cachorro desgraçado, hein? Claro que mata. Sai, sai, sangue, tirando sangue. Não mata mais. É doido aí, ó. Mas tá imprensando ele no meio, ainda não? Tá. Mas grande, hein? A boca dele da desgraça tá aqui, ó. Só é a boca dele que tá aí? É, o rabo dele pra lá. Ah, tá na. Ah, pegou na perna o cachorro. Vou dar a perna no cachorro, ele tá seguro da perna do cachorro. Agora tá sacando. Cortei a goela dele aqui. É doido, hein? Pra soltar. Ele tava pegando, que sondando o que? Ele pegou dentro da água? É mesmo que ela. Ela... Ele veio de lá aqui? De lá aqui pegou ele. Rapaz, quase matou o cachorro do mosquito, hein? Olha a cabeça da bicha, ó. Não, nada não. Ela não pegou no murinho não, tá? É o cachorro que tá aí dentro do bucho dela, rapaz. Não, não engoliu não. Quero ver, não é, moço. É, até marrom pelo. Não, mas ela tava lutando pelo, engoliu muito rápido. Daqui a pouco ele sai latindo daí, tá inteirinho lá dentro. Tá, só quebra só. Engoliu pela cabeça. Pode pegar aqui, Sérgio, você atira. Logo que você quer sujar a mão do cachorro, aí, ó, a cabeça dele aí. Aí, ó. Engoliu pela cabeça, tá? Quebrou a parte dele. Aí o osso de trem que ela já engoliu, que ela tinha comido já aí. Pega esse osso daí, tira daí pra você ver. Aí osso de costela, da porca do homem. É mesmo. Aí osso aí, ó. Aí, Zé, tá vendo? É o osso da costela do cara da... O cachorro inteiro, nunca? É um pitbull. E ele lutou duro com ela, hein? Ô, louco, velho. É um pitbull? Aham, lutou nada, nem gritou. E ela disse que tem que tirar a cabeça. Não, ela engole pela cabeça. Não, ela engole. I'm good, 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 I'm good
Agora essa coisa não chegou não. Cadê o patrão, pô? Calma. Não, cara, é patrão, rapaz! Não é respeito, não! Aí, não vai tomar uma patrão, é uma porra dessa, não! Vai tirar, vai tirar! Não vai soltar ele, não, rapaz! Cadê a cabeça dela? Calma, gente, calma, gente! Cadê a cabeça dela? Calma, gente! Calma, gente!